Olá, segunda série. A nossa aula de hoje é de segunda-feira, português e caligrafia. Vamos começar com a aula de português, da página 28 à página 35. Página 28, trânsito legal. Educação, gentileza e atenção precisam andar lado a lado em todo lugar, inclusive no trânsito. Nas ruas, os pedestres, os motoristas e os passageiros devem fazer sua parte para tornar o trânsito melhor e mais seguro para todos. Na página 29 tem 3 questões que vocês vão estar respondendo. Questão A. Quais dessas placas você conhece? O que elas indicam? Então, vocês vão estar observando aí, vão estar vendo quais que vocês conhecem. Como é o trânsito na região onde você mora? Como que é o trânsito? É muito movimentado? É pouco movimentado? Tem pouco movimento de carro? Na letra C, de que forma cada um de nós pode contribuir para tornar o trânsito melhor e mais seguro? Então, vocês vão estar respondendo essas 3 questões. A página 30. Início de conversa. As histórias podem ser contadas de diferentes formas: livros, filmes, desenho, letras de canção, histórias em quadrinhos. Você gosta de ler histórias em quadrinhos? Quem é o seu personagem preferido? Comente com os colegas. Vamos ler essas histórias em quadrinhos e aprender com o Paranazinho. Então, a página 30, 31, 32 e 33 é histórias em quadrinho que vocês vão estar lendo, tá? A página 34, Marcos Vaz. O autor das histórias em quadrinhos que você leu nasceu em Umuarama, Paraná. Ele é conhecido por criar personagens que representam locais, como o Umuaraminha, representante de sua cidade natal, o Paranazinho, o Brasilzinho, entre outros personagens. O que você achou dessa história em quadrinho que você achou dessa história em quadrinho? Você gostou da forma como essa história foi contada? Então, você vai estar respondendo. A questão 2. Você já conhecia o personagem Paranazinho? O que achou dele? Então, você vai estar colocando aí, tá? A questão número 1. O nome do personagem principal da história em quadrinhos se refere a qual estado brasileiro? Pinte o quadro com a resposta correta. Bahia, Pará ou Paraná? A questão número 2. Pinte a imagem que representa o meio de transporte utilizado por Paranazinho nessa história em quadrinho. Então, você vai estar pintando se é a bicicleta, se é o carro ou se é o ônibus. A página 35. Localize o título da história em quadrinho e copie no espaço a seguir. Então, você vai ver lá qual que é o título e vai estar copiando aqui. A questão número 4. Na primeira página da história em quadrinhos são citadas 2 regras de trânsito relacionadas a crianças. Ligue as colunas a seguir de acordo com essas regras. Então, vocês vão estar lendo e vai estar ligando, tá bom? A questão número 5. Na segunda página das histórias em quadrinhos são apresentadas atitudes inadequadas de passageiros de carro. Ficar em pé entre os bancos dianteiros e colocar a cabeça e o braço para fora da janela. Faça um desenho ilustrando como os passageiros devem se comportar. Então, aqui embaixo você vai fazer um desenho como que os passageiros devem se comportar, tá bom? A nossa aula de português é a página 35. Agora vamos para a caligrafia, página 48. Complete o diagrama a seguir. Então, você vai observar o número. Lá em cima tem a palavra e você vai estar completando o diagrama, tá? A página 49. Decifre o enigma riscando as sílabas que formam o nome das imagens de cada. Então, um exemplo, aqui está a primeira imagem, é peteca. Você vai riscar as letras que formam o nome peteca. E o que sobrou, você vai juntar com o restante que sobrou da manga, o restante das palavras, e vai escrever aí na frente que palavra que formou. Então, você vai riscar. O primeiro, vai riscar peteca, e daí vai riscar a letra que forma manga. E vai juntar o que ficou e vai colocar a palavra aqui dentro do quadrado, tá? Vai riscar a palavra peteca e a palavra manga. E as palavras que sobrou, você vai juntar e formar a palavra aqui na frente. E assim você vai fazer nas outras. Então, a nossa aula de caligrafia
Não, desculpa, tem mais uma página, a página 50. Observe a imagem a seguir. Agora, escreva o nome de cada imagem no quadro adequado. Então, vamos lá. Iguana. Você vai olhar, você vai escrever ela no primeiro quadradinho, no guá, no gué ou no gui. Então, você vai olhar as imagens e vai estar escrevendo dentro do quadradinho correto, tá? A questão número 3. Escreva as frases de acordo com o código e com a pontuação adequada. Então, aqui você vai olhar os desenhos e vai pegar as palavras em cima, as letras, e vai montar aqui. O primeiro é a flecha, a nuvem, o coração e o sinal de igual. Vai formar: no parque tem figueiras. Então, na letra A, você vai escrever: no parque tem figueiras. Agora, você vai juntar o de baixo e vai ver o que vai formar aí, tá bom? A nossa aula é até aqui. Beijo, fique com Deus.